Olá, bom dia, turminha de Tia Jane, tudo bem? Aqui é a Tia Jane, professora do 4º ano da Escola Sossego da Mamãe. Hoje nós vamos trabalhar ortografia, porque é extremamente importante aprender, e escrever bem. Na medida que nós escrevemos bem, a gente se dá bem em muitas áreas, não é verdade? Então, hoje nós vamos trabalhar com ortografia, certo? Quais são as regras ortográficas, Tia Jane, que nós vamos trabalhar hoje? Nós vamos trabalhar com S com som de Z. Vamos trabalhar também a escrita de palavras com J e com G, certo? Vamos começar aqui com S com som de Z. Por que o S tem som de Z em algumas palavras? Vocês podem observar que geralmente quando o S está entre vogais, sempre que o S está entre vogais, ela tem um som de Z. Exemplo, casa. Casa, ela é escrita como? Deixa eu pegar um papel para não riscar aqui o quadro, ok? Deixa eu pegar esse papel aqui. Vou escrever a palavra casa para vocês. Eu não coloquei esse casa, tá vendo? S entre vogais, o S tem o som de Z. Acontece com usar. Usar, ela está entre a vogal U e a vogal A, porém o S tem som de Z. Usar. Nós temos estudiosa. Que menina estudiosa? Estudiosa é escrita com S, porém esse S está entre duas vogais, a vogal O e a vogal A. Portanto, esse S tem som de Z. Nós temos bondoso. Que senhor bondoso? Bondoso, o S está entre O e O. Portanto, S tem som de Z. Cheirosa. Que mulher cheirosa. Nós temos S entre o O e o A. Se eu tenho S entre duas vogais, esse S, logicamente, vai ter o som de Z. Correto? Vamos lá. Usa-se o G, agora vamos para a ortografia de G e J. Usa-se a letra G em substantivos terminados em agem e em ugem, garagem, ferrugem, certo? Palavras terminadas em ágil, égio, ígio, ógio e úgio. Temos alguns exemplos: relógio, estágio, colégio e refúgio. Vocês podem observar que ágio, égio, ígio, ógio e úgio, eles recebem um acento, uma acentuação gráfica. Que acentuação gráfica é essa? Acento agudo, que vocês já conhecem bem, não é isso? Então, todas as palavras aqui, elas são acentuadas justamente porque elas terminam em ágio, égio, ígio, ógio e úgio. Todas elas são acentuadas. Palavras derivadas de palavras escritas com G. Como assim? Temos os exemplos: pedágio, sacrilégio, vestígio, proteger. Quando é que nós utilizamos a letra J? Bem, vamos lá, Com J. Agora, palavras escritas com J são palavras derivadas de palavras escritas com J, Palavras de origem tupi, africana e árabe. Formas verbais terminadas em jar ou gear. Eu tenho alguns exemplos aqui. Eu tenho viajar, eu tenho arranjar, eu tenho lisonjear. Tenho pajé, jequitibá e genipapo. Essas são palavras escritas com J. Muito simples.
E quanto mais treinarmos a escrita, leitura de texto, leitura de livros, mais rico fica o nosso vocabulário. Então fica a dica para vocês. Sempre lê nossos livros paradidáticos, que são excelentes. Você faz uma viagem além da sua realidade, que agora estamos vivenciando um momento em que nós temos que ficar mais em casa. Então, se nós estamos mais em casa, vamos aproveitar para fazer uma boa leitura. Se vocês já leram todos os livros paradidáticos desse ano, recorra a uma biblioteca ou até mesmo ao Google, porque lá tem alguns livros legais, né? Aí vocês podem baixar o livro e ler. Muito interessante. Ler é sempre bom. Aumenta nosso vocabulário, aumenta nossa interpretação, a gente fica mais crítico, a gente consegue entender melhor as situações. Então, ler é sempre bom. Fica a dica aí. E ortografia, quanto mais a gente lê e quanto mais a gente escreve, mais craque a gente fica, ok? Então, Tia Jones vai passar aqui a atividade de gramática para que vocês possam estar fazendo e treinando, ok? Então, tá aqui, ó, a nossa agenda. Gramática, páginas 77 a 80, que você vai fazer uma leitura prévia do que tem lá na gramática, falando do S com som de Z, e logo depois tem as atividades. E após isso, vocês vão fazer a atividade de ortografia da letra J, que é a página 85 a página 87. Certinho? Então, ó, grande beijo. Fiquem com Deus.